galerinha do pedal aqui de Beleve. Estava lá do outro lado ali, ó. Aquela orla lá. E agora estou passando aqui. Galerinha do pedal de Peleve. Fala, galerinha do pedal, pé leve. Já foi. Segue lá, vai estar na paz, não estou em carreteiro, viu? Segue lá, galerinha do pedal. É nóis. Bora! Arrocha aí! É nóis! Arrocha, galerinha do pedal! Cuida! Bora, nós! É massa demais! É nós! Cuida! Cuida! É nóis! Selva, selva! Arrocha! Amém! Tá quase, falta um pouquinho só.
Bora, roxa! Bora, roxa! Bota pressão! Bora, rocha! Bora, meu irmão! Bora, rocha! Eu não acredito não que vocês são os últimos, não. Esse aí é o lanterninha, o lanterninha. Esse é o lanterninha.